E aí pessoal, beleza? Que eu falei aqui para mais um vídeo de Master Liga para vocês. E hoje, simbora, né? Que tem Copa da Liga, né? Da segunda divisão contra o Paris, time que a gente vai jogar agora, só que pela Ligue 1, né? Então, simbora, vamos atrás da vitória. Ah, lembrando que o jogo da Copa eu tô simulando, tá? Todos eles. Lá vem o Paris! Primeira chegada do Paris FC. Tem que tomar mais cuidado, hein? Estamos jogando em casa, mas o time do Paris é um pouco perigoso. João Vitor pra Guga. Mano, o que tá jogando Guga nesses últimos jogos, hein? É brincadeira. Lá veio o Endrick, o mito, a lenda! Parou ali no Max. Endrick, bateu pro gol! Faltou força. Faltou força. Renan. Ficou pra trás, Renan. Lá veio o Kadi. Está sem marcação. Vai do Queiroz. Não conseguiu alcançar. Renan! Mito! Lenda! Renan! Conseguiu atrapalhar o Kadi. Cê é louco, mano. Vamos lá. Vai. Vai, João. Vai, João. Fecha, não. Fecha. Fecha, Danilo, Lucas Pires, boa! Tem que tomar cuidado com o Paris, mano. Não pode brincar assim, não. O time deles é bom. Endrick. Vai, Endrick. Vai, Endrick! Mano, botei muita força, cara. Eu tava com quase certeza que essa bola ia entrar. Eu coloquei muita força dessa vez. Vamos lá, menino. Thales Magno. Nossa, horrível. Horroroso esse passe do Thales Magno. Horroroso, horrível, horrendo. É horroroso, horrível, horrendo. É depressivo. Nossa, velho, que passe ruim. Vamos lá, Thales. Não, Thales, não, Thales, não. Vamos lá, Endrick. Boa, Endrick. Vamos, Vai Henrique! não! Não, Thales! Não, Thales! Ai, que vontade de entrar no jogo agora e dar um soco, velho! Olha isso, mano! O Thales bem na hora! Ia no gol! Ia no gol! Esse chute ia no gol! E o Thales entra no meio pra atrapalhar! Ah, não! Ô, Thales! Pô, se tu não tá ajudando, pelo menos deixa os outros fazer a parte deles, cara. Sai do meio, mano. Tu vê que o Endrick tá puxando? Deixa o gol aberto, porque ele sa tu sabe que ele vai chutar o desgramado. Ih, jogo empatamos. É. Merecido pelas chances perdidas, né? Merecido. Empate com gosto de derrota. Mas fazer o quê, né? Fazer o quê? Nosso time não teve capacidade para vencer. E isso é fundamental no jogo. Jogo contra o Paris agora pela Copa da França, né? Vamos simular aqui para ver no que vai dar. Mas antes, deixa eu escalar aqui a equipe certinha para a gente poder simular esse jogo. Vamos colocar o Guilherme Bira aqui. Vamos tirar o Endrick, vamos descansar o cara. Tirar o Thalesma também, que fez uma péssima partida contra o Paris FC pela Ligue 1. Vou tirar o Duqueiroz, o Danilo. Do Queiroz para colocar o Yamaguchi. É isso aí, simbora simular. Vencemos de 5-2, caraca! Cê é louco? Mano, destruímos o Paris FC na Copa, mano. Coisa que a gente deveria ter feito na Liga também. Agora vamos pegar o Nancy fora de casa. Precisando da vitória, né, cara? Pra gente se isolar ainda mais lá na liderança. O Lucas Pira eu vou ter que tirar, cara. Vou ter que improvisar o Calegari aqui, não tem jeito. Tem que improvisar o Calegari. A gente tá precisando de zagueiro. Na próxima janela eu vou ter que trazer um zagueiro e bom.
Partiu. Jogo contra o Nancy. Fora de casa. Precisando da vitória. Vamos fazer o possível e impossível pra tentar o resultado. Guga. Ai, Guga, aí tu me quebra, Guga. Aí tu me quebra, mano. Vamos lá, Guga. João Vitor. Que passe do João Vitor pro Guilherme Biro. Cê é louco, parou, bateu. Meu Deus, deslizou na tela. Que droga. Não tá funcionando nada nesse episódio. Thales, que isso? Destruiu a defesa do Nancy, mas mandou de canhota e passou à esquerda do goleiro. Destruiu a defesa do time francês, hein? Que jogadaça do Thales Magno, cara. Jogou demais. E, mano, eu vou inverter os lados aqui. Vou colocar o Guilherme Biro aqui na esquerda. Guilherme Biro. Olha o Guilherme Biro fazendo corta-luz. Lindo. Vai partir pro meio. Arriscou o chute pro gol. E a bola passa à esquerda do goleiro. Foi um lindo chute. Uma bomba de fora da área. Uma verdadeira bomba. Lá vem o Nancy de direita. Vacilo da defesa agora, hein? Petinat abre o placar para o time francês. O cara tava livre, né? Só levou um pouquinho. Depois o Guga chegou, mas já era tarde demais e o Petinat já tinha aberto o placar. 1 para o Nancy, 0 para o Cayena. É vergonhoso, hein? É vergonhoso perder para esse time, hein? Vamos reagir, Cayena. Vamos reagir, mano. Mostrar para eles o nosso talento, o talento dos brasileiros. O nosso poder de reação. Com certeza o nosso poder de reação é incrível, cara. Vamos mostrar a nossa identidade. Mostrar a identidade da nossa torcida, do nosso time, o nosso legado. Thales Magno levou de esquerda! Golaço! Thales Magno! Que incrível, mano! Incrível, sensacional, magistral! A classe de um mágico pra mandar pro fundo das redes. Thales, o mágico! Pra empatar o jogo contra o Nancy. Meteu a canhota na bola. Morreu lá no fundo das redes e bate o jogo, Thales Magno, o nosso mago. Vai acabar o jogo, 1-1. Empate com gosto de vitória. Se aquele outro jogo foi empate com gosto de derrota, esse aqui foi empate com gosto de vitória. Empatamos, 1-1. Precisamos voltar a vencer, cara. Vamos acabar com essa má fase, espantar essa má fase que não nos pertence. Aquele erro não existe, cara. A gente não podia errar daquele jeito. Deixar o cara sozinho. Não podia, mas agora já é tarde, né? Jogo contra o Clement Foot. Pra cima deles. Vai ser um jogo complicado. Mais um jogo fora de casa, né? Pra variar. Mas eu acredito no potencial do nosso time, né? Avante, Eagles! Guilherme Biro, bota pra correr o Biro, vamos Biro, colocou muito na frente, vamos lá, Forward Eagles, quero todo mundo aí no chat comentando, Forward Eagles, olha o cruzamento, afasta Gabriel Menino, a bola volta, Renan, tira de cabeça, vamos lá Biro, que falta juiz, onde é que foi falta aquilo juiz? Que falta, meu irmão. Fumou uma, ô desgraçado. Hendrick. Olha o Hendrick. Joga fácil. Hendrick! Pintura do moleque! Hendrick, vulgo Pelé. O novo Pelé. Pra
abriu o placar contra o Clement Foot pela Liga. Que paulada no gol. Olha isso, mano. De direita, foi levando pro meio, foi puxando pro meio. Todo mundo sabia que ele ia chutar, mas o cara é imparável, né? O cara é imparável, diferente. Mandou lá no fundo das redes. Respeito o Hendrick. For Diego. 1-0 pra gente. E vamos voltando a vencer na Ligue 1. Pra cima deles. Guga. Guilherme Biro. Tem espaço. Bateu pro gol. A bola passa por cima do gol. Foi um belo lance. Daria pra levar mais, né? Mas foi opção minha. Hendrick perdeu, mas já não valia mais nada. Vencemos, voltamos a vencer. 1-0, gol do nosso mito Hendrick, novo Pelé. Tava vendo ali ele cumprimentando o Guga, né? Guga não, Guilherme Biro. Ufa, consegui confundir o Guga com o Guilherme Biro, cara. Meu Deus. Hashtag segue o líder. Respeita, pai. Segue o líder. Segue o líder. Segue o líder. Ou melhor, sigam o vice-líder, porque o líder disparou. Ai, como é gostoso liderar uma competição, mesmo sendo a Ligue 1, né? Valeu, falou e foi.